é a Luana Coelhinha Girl. Você vai participar da minha série? Você, no caso, tem que escolher um nome pra você. Ok? Pode ser qualquer um, só que você escolhe. No caso, o meu é Evelyn Dog na série. Ok? Bom, eu espero que você goste da série. Nossa, de coração, espero que você goste mesmo, tá? Dessa série. Que vai tá dando muito trabalho. Eu tô fazendo, mas eu vim dar esse avisinho pra você. Porque sim, é a resposta mais tonta do mundo. É, porque sim. Porque sim, né? Mas bom, continuando. Mas tem que ser um nome bonito. Bonito mesmo, bem bonito. No caso, você que escolhe. E o meu já é Evelyn Dog. Bom, era só uma vizinha aqui pra você, Luana Coelhinha Girl, escolher o nome do seu personagem. No caso, vai ser você. O meu é Evelyn Dog e logo vai sair o episódio, o primeiro episódio, no caso. Eu acho que você tá bem ansiosa. Comenta aí embaixo se você tá ansiosa. Então, falhou! Um beijinho e falhou! Produção! Cadê a minha comida? Acabei de gravar aqui. Agora traz os biscoitos. Os biscoitos muito gostosos com todinho.